Ô, Leandro Ribeiro de São José dos Pinhais, do ladinho aqui de Mandirituba. Nosso amigo Alex Pegoraro, vamos estar lá prestigiando a Festa Truck do Caminhoneiro. Você amigo, cliente, você fornecedor, vizinho aqui de São José dos Pinhais, está convidado a participar aí da segunda Festa Truck Mandirituba, dia 29 e 30 de abril. Show de bola, Leandro Ribeiro, filho de caminhoneiro. Vamos mostrar de perto para você, motora, caminhoneiro, tecnologia e inovação no primeiro Sider automático do Brasil. Aquele abraço! Ô, Leandro Ribeiro de São José dos Pinhais, do ladinho aqui de Mandirituba. Nosso amigo Alex Pegoraro, vamos estar lá prestigiando a Festa